Olá pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Espero que esteja todo mundo bem, eu estou bem. Pessoal, estou dando aqui acabamento, mais um pano de prato, né? Isso aqui vai ser o último, que eu falei que eu tô fazendo 6 de cada cor. A câmera não dá para focar muito, por causa da posição, mas olha só, já fiz 3 coraçãozinhos. Falta esse último aqui, vou estar terminando junto com vocês, ó. Esse último coraçãozinho aqui, para nós estar já encerrando, né, os panos de prato com esse barradinho com essa cor tangerina. Olha só como vocês pode ver aí, ó. Tá vendo? E agora eu vou terminar esse último coraçãozinho aqui, ó. E vou estar mostrando para vocês os outros panos de prato que eu já terminei, tá bom? Os 6 panos de prato com essa cor. Vou estar dando aqui, ó. Fazendo esse último coraçãozinho. Eu fiz isso aqui para adiantar, para o vídeo não ficar longo. Fiz esses 3. E aí, eu vou fazer esse último aqui com vocês. O vídeo não ficar muito longo. Eu fiz os outros e tô fazendo o último aqui. Tô mostrando para vocês. Você que não é inscrito, se inscreva no canal, dê seu joinha, compartilha, comenta. Vocês que gostam desse tipo de conteúdo, sempre eu vou estar postando aqui o meu trabalho. Esse é o meu trabalho, eu faço para vender aqui na minha cidade. E você que é aqui de Turmalina e queira adquirir, né, os meus panos de prato, pode estar me procurando. Meu Instagram é Cantinho da Cris Neves. O mesmo nome que está aqui, pessoal, no meu YouTube, é o mesmo nome que vai estar lá no meu Instagram, que eu mudei para estar ficando mais fácil das pessoas me encontrar no Instagram. No Facebook é Cristiane, mas sempre eu gosto de estar postando mais é no Instagram o meu trabalho. Mas você também pode ir lá nas minhas redes sociais, né? O Instagram e o Facebook. O meu Instagram é Cantinho da Cris Neves e o Facebook Cristiane Neves. E agora eu já vou partir para outra cor. Eu vou estar fazendo outra cor. Eu sempre falo partiu, né, pessoal? Vocês vão me perdoando. Depois eu vou dar início, que esse é o último. É o último coraçãozinho e é o último. Pano de prato com essa cor. Eu não mostro eu fazendo todos, pessoal, por causa que senão o vídeo fica muito longo mesmo. E esse vídeo é para estar mostrando os meus panos de prato, todos eles com essa cor aqui que eu fiz, para estar mostrando para você o meu trabalho concluído com essa cor dessa linha. Espero que vocês tenham gostado. Comente, tá bom? O que vocês estão achando desse vídeo? Vai lá no meu Instagram e segue. Que eu vou estar seguindo vocês também. Eu viro o pano. Aqui virar o pano. O que vocês achou da cor dessa linha, pessoal? Vocês gostaram? Qual é a cor que vocês mais gostaram? Eu já fiz a rosa, fiz a cor lima, né? E tô fazendo essa cor. E o que vocês estão achando? Fala pra mim o que vocês estão achando dessa cor, se tá bonitinho. Conte aí. Vamos nos interagir.
Tô dando aqui, pessoal, acabamento. Eu adiantei mais o vídeo um pouquinho para não ficar longo, né? Mostrando aqui o acabamento final. Olha só. Daqui a pouquinho eu vou estar mostrando para vocês todos eles. 6 panos de prato com essa cor. Vem aqui, pegar a caneta, a tesoura. Agora que eu dou o acabamento final. Tem que vir aqui passar a linha por detrás aqui, ó. Ok, pessoal, já acabei, ó. Vou fazer o último pano de prato. Com essa cor. Agora eu vou estar mostrando os demais panos de prato. Então, pessoal, está aqui, ó, o meu trabalho. Já acabei. Olha só. Os barradinhos. Às vezes, assim, a gente colocando na cama, não dá pra vocês ver certinho. Mas eu creio que dá pra ver um pouquinho, né? Olha, sabedoria, viver na paz. Tem esse aqui, é Deus ultrapassa tudo. Só Jesus Cristo salva. Esse outro aqui, ó. O Senhor é minha luz. Depois eu conserto direitinho. Esse outro aqui, ó. Bom dia. Onde amor, a paz. Tá vendo o que ele tá dando? E o quarto aqui tá um pouco escuro. Deus sabe o que é bom para você, verdade. Deus sabe o que é bom. Olha só pra vocês verem. Ai, Cris, me mostra os panos de prato aberto. Eles são grandes, pessoal. Eles são bem grandes, ó. Eu tô com a mão só aqui tentando gravar pra vocês. Mas eu creio que vai dar pra mim tá mostrando. Olha só pra vocês verem o tamanho deles. Eles são bem grandinhos, ó. Pra tá colocando aí na tampa do fogão, tampando as panelas de fogão. Olha só. Os barradinhos de coraçãozinho. Na cor tangerina. Eu fiz isso aqui com essa linha. E vou estar mostrando para vocês agora. A próxima cor que eu vou estar fazendo. A próxima cor vai ser essa. Essa é a próxima cor. Royal, vai ser a próxima cor do barradinhos de coraçãozinhos, desse mesmo aqui, ó. Mas vai ser nessa cor aqui, ó. Nessa cor aqui que vai ser. Tá vendo? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu joinha, compartilha e comenta para fortalecer. Já tô ansiosa para começar logo essa cor aqui. A Vitória gostou muito dessa cor. Eu vou estar dando início naquela cor aqui, ó, essa aqui. Então, você que gosta desse conteúdo, deixe seu joinha, compartilha e comenta para fortalecer este canal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!